Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre recorde inadimplência, caminha rumo a 2023, segundo especialistas. Pessoal, a situação é bem crítica, né, referente a isso. Aqui no canal eu venho pregando isso direto, né, para que vocês tomem cuidado referente ao uso consciente do cartão de crédito. Uso consciente do empréstimo pessoal, cheque especial, pedir crédito para poder comprar carro, moto, veículos, entre outros mais aí, com sabedoria, né? E a gente vai observando aqui que uma grande fatia do mercado não tem este conhecimento, pois estão entrando no endividamento e sendo negativados ao SPC. Portanto, vamos a essa nota então. Em junho, o percentual de famílias endividadas atingiu o terceiro maior nível da série histórica, segundo a Confederação Nacional de Comércio, a CNC. O número nunca tinha passado dos 66 milhões e ocorreu pela primeira vez em abril, pontua o economista da Serasa Experian, Luiz Rabi. Segundo a matéria publicada hoje no site Valor Econômico, no boletim mais recente da Serasa, em abril, a quantidade de pessoas físicas em parcelas não pagas atingiu o recorde da série histórica, que começa em 2016, com 66,1 milhões de CPFs negativados. O número nunca tinha passado dos 66 milhões e ocorreu pela primeira vez em abril, pontua o economista da Serasa Experian, Luiz Rabi. A má notícia é que essa quantidade vai continuar a crescer. Novas máximas de negativados devem ocorrer ainda neste trimestre, talvez até o fim do ano, projeta Rabi. A combinação da inflação e juros altos está provocando um ciclo de aumento da inadimplência, que não se encerrou, afirma. Essa elevação vai continuar ao longo do próximo trimestre, ou até o fim do ano. Na análise do professor de finanças da Insper, o pico da inadimplência ainda não chegou. O especialista explica que o auge dos atrasos em pagamentos de dívidas costuma ocorrer no vale do crescimento, ou seja, quando a economia atinge o ponto mais fraco. Para Viriato, esse vale vai ocorrer em 2023. Temos uma economia ainda em crescimento no segundo semestre e uma melhora de curto prazo, porque o governo está despejando muito dinheiro na economia por meio da PEC, que vai bonificar algumas classes. A gente talvez visse o vale do crescimento em meados deste ano, mas provavelmente isso vai acontecer para o próximo. O Banco Central terá que manter a Selic elevada por mais um tempo. Segundo o economista da Serasa, o ciclo de inadimplência se acentuou a partir do início do quarto trimestre de 2021, quando a inflação passou ao patamar de dois dígitos. A inflação reduz a capacidade de pagamento e isso faz com que as pessoas que estão pagando normalmente não consigam mais. Considera, né? Conforme o pesquisador, vamos ver a inflação cair nos próximos meses, como reflexo da redução do ICMS sobre os preços dos combustíveis. Mas o Banco Central terá de manter a Selic elevada por mais tempo, porque estamos empurrando a inflação para o ano que vem. A subida dos juros tem encarecido o crédito e elevado muitas dívidas, como as do cartão de crédito e do cheque especial. É aqui que eu queria entrar com vocês. De acordo com a pesquisa mensal da Associação Nacional dos Executivos de Finanças, Administração e Contabilidade, ANEFAC, de maio do ano passado para o mesmo mês de 2022, a taxa mensal média do cartão de crédito subiu 1,82 ponto percentual, saindo de 11,97 para 13,79. No caso do cheque especial, o custo mensal médio subiu 7,30 para 7,94 na mesma base. O juro do comércio, em média, avançaram 4,76 para 5,2 ao mês, com a elevação de 10,71%. Em seguida, aparecem os carnês crediário com 18,3, seguidos em financiamento de automóveis, que alcança 10,8% dos entrevistados. Financiamento da Casa Cheque Especial fecham a lista dos cinco categorias mais recorrentes, com 8% a 5,7%. A máxima histórica ocorreu em maio de 2012, com uma taxa de 5,51%. Na ocasião, a expansão excessiva do crédito causou uma onda de superendividamento entre os consumidores. Pois é, gente, é muito triste ver isso, né? Aqui você vê a matéria, como eles analisam referente à situação, e eu analiso aqui também referente à consciência do crédito, né? Se a pessoa ela está com crédito adquirido, né?
e vem pagando as parcelas em dia e tem alguma reserva por trás, quando chega a um ponto como esse, a pessoa ela tem como se sair, né? ela vai tirar as economias dela e pagar para não entrar na restrição, aí no caso da endividamento, né? E criaram esse ciclo de dívidas caindo no SPC. Agora, como você sabe, a maioria das pessoas que buscam pelo empréstimo, pelo crédito, não tem investimentos, não tem como guardar dinheiro. E aí acontece o quê? A pessoa faz o uso do cartão de crédito, parcela num crediário, parcela num carnê, compra fiado, compra a prazo, né? E acaba não conseguindo honrar os pagamentos. E aí acontece de entrar na situação do SPC. Quando chega no final de ano, né, dezembro, por exemplo, novembro e tal, as empresas começam a reduzir os juros, né, dos acordos e fazer acordo aí com isenção de até 99% da dívida. Né? E aí as pessoas acabam quitando aquela dívida que eles não vinham conseguindo em algum momento e aí começa em janeiro de 2023 tudo de novo. E o que eu falo aqui no canal é o seguinte, nós temos que aprender com nossos erros. Erramos uma vez, erramos duas, não vamos errar três. Lembre-se, o cartão de crédito não é o seu inimigo, ele é o seu aliado, desde que você saiba usar consciente o cartão de crédito. Lembre-se mais uma vez, o crédito que está aqui não é seu, é do banco. É o banco que deu o limite para você como um voto de confiança. Não jogue fora esse voto de confiança. Use com sabedoria. Tem dinheiro para pagar o mês que vem? Compra. Não tem? Não compra. Tá? Usar o cartão de crédito de forma abusiva, excessiva, pode levar você à inadimplência. Cuidado ao usar o cartão de crédito de forma errônea. Saiba usar conscientemente o crédito que foi lhe dado. E assim você vai poder evitar, talvez, de não entrar ao SPC. Sabemos que é difícil, né? Mas o cartão de crédito, usando ele com sabedoria, ele é o seu amigo, não o seu inimigo. Tá certo? Aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Pessoal, eu espero que vocês tenham entendido, gostado da matéria. Aqui no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Vamos para os abraços, então? Carlos Henrique, um grande abraço. Alisson Aranha, um grande abraço. Camila Castro, um grande abraço. Jadson Gama, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.